Ei, galera! Boa noite, boa noite, boa noite, segundo! Bora, vamos que vamos! Pega esse aviãozinho aqui, ó, espalha pra geral pra esquentar com a gente. Bora dar nosso treinão, esquenta, convoca todo mundo. Bora, vambora! Ai, preguiça nada! Nada de preguiça, pelo amor de Santo Cristo abençoado! Vambora! Não será no YouTube, foi falado, Brenda, no Instagram, que não ia ter no YouTube hoje. Bora, galera, vamos que vamos, chama todo mundo. Loiríssima, Rê, graças a Deus, né? Tava precisando. Estava precisando. Oi, Josi. Pode deixar, Josi, com todo prazer, te matar logo. Sem miséria. Bora, Luara. Luara sempre presente, linda. Maria maravilhosa. Galera, ó, pega esse avião aqui. Envia pra todas as suas amigas, ó, esse aviãozinho aqui, tipo foguetezinho. Envia pra geral aí, vamos matar esse treino todo mundo junto, hein? Vamos que vamos. Pega e envia pra todo mundo. Bora, Paulinha, Luciana. Não vai ter no YouTube, gente, só aqui, é geral aqui hoje, eu não estou em casa. Então eu não tenho ângulo pra fazer no YouTube, não dá. No YouTube corta a cabeça, corta a pé, corta tudo, então não dá. Tem que ser só aqui. Vamos todo mundo. Boa, Camila, é isso aí, até tu, cara, até tu. É isso. Andréia, Andréana, Fernanda. Esquenta, Dini, corpo todo. Vamos comigo, hein? Vamos, galera. Quem tá animado aí? Quem está animado? Sério, quem tá animado? Pra aquela morte rápida. Eu nem falo que é morte lenta, porque é uma morte rápida. Bora, Camille. Vamos. É isso aí. Morgana falou que já convocou geral. Tá super certa. Ó, pega esse avião, gente. Convoca pra todas as tuas amigas aí. Envia pelo menos pra 5 amigas suas. Cada uma aqui. Enviar pra 5 amigos, a gente lota. Então vambora, envia isso aí sem dó nem piedade, pega, aperta, envia, joga, lança, e é isso. Joga pro outro lado do mundo, vambora, Priscila. Emily, no máximo, estourando 30 minutos, no máximo. Vamos, Paloma, Jessi, Andressa, vamos que vamos, Andressa. Gildete, maravilhosa. Vanessa, Elaine. Galera animada, Lilian falou que já enviou pra todo mundo, então envia também, hein. Boa, Raquel. Raquel chamou a mãe. É isso, gente. Chama todo mundo que tem aí na casa. Bota todo mundo pra se movimentar, porque não é só estética, galera. Isso não é só estética, é saúde também, beleza? Então, vamos junto nessa. Eu quero ver geral como. Pingane. Pingane, 5 minutos morrendo já. É essa a missão. Tá? Ó, faz no seu ritmo, no seu limite. Eu vou fazer no meu. Vocês façam no de vocês. Tá? Mas deem o seu melhor, não fica com preguiça, tá? A gente sempre aguenta mais do que a gente pensa que aguenta, beleza? Então vamos que vamos! É nóis, bora esquentar! Esquenta, hein? Vamos tirar a foto, galera? Foto do print, aproveitar que eu tô meio arrumadinha ainda. Vai, tira a foto aí do print. Peraí, deixa eu chegar pra trás. Tira a foto do print. Deixa eu desativar os comentários, peraí. Vai! Hein? Ó, me marca lá no Instagram, bota geral nos stories, bota assim, esquentou, e me marca lá no Instagram que eu quero ver vocês, hein? Não falha na missão, meu irmão. É nóis, então, partiu, vamos começar que tá lindo isso aqui, hein? Vambora. Vai, aumenta esse som, DJ. Desativa os comentários. Bora, hein? Vou desativar os comentários. Coloquei mega, cara. Vamos. Vamos que vamos, hein? Desativei. É nóis. Me marca lá nos stories e partiu. Bora. Prepara. Vai agachar normal. Normal, tá? Então vem comigo. Agacha e sobe. Só isso. Dois. Vem. Três. Quatro. Cinco. São 15. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Mais 5, mais 4, mais 3, mais 2,
Mais um bolichinelo são 30. Partiu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não para. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 21. Vem. 2. Tá caindo. 5, 6, 7, 8, 9, 30. Ó, faz um soquinho pra frente, ó. 1, 2, vem. 3, 5, 6, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 21. 2, não para. 7, 8, 9, 30. Vamos fazer de novo o agachamento. São 15. Vem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não para. 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2. Pode chinelo e vem. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10, 2, não para, 4, 6, 8, 22, 4, 6, 8, 30, soquinho pra frente, 1, 2, 3, 4, 5, soca, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Não para. 10. Vem. 2, 3, 4, 5. Não me deixa. 8, 9 e 30. Respira. Aquecemos. Todo mundo bem? Só aquecimento, hein, meu irmão? Todo mundo bem aí? Tá todo mundo bem? Gente, aquecemos. Agora a gente começa, hein? Eita! Pega o aviãozinho, envia pros teus amigos todos aí, que agora a gente vai começar. Bora! Chama todo mundo, que agora a parada vai ficar sinistra. Eita! Agora sim. Bora! É nós então, hein? Chama todo mundo e let's go, meu irmão. Vamos nós. Ih! Vou botar o cronômetro aqui que a gente vai fazer por tempo. Peraí. Bora. Partiu, agacha e salta, são 15. Vem. 1, 2, 3, aguenta. Vem. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só mais 5, só mais 4, mais 3, mais 2, mais 1. Foi lá pra baixo, ficou na posição com o braço esticado, ó. Vem. Sustenta. Sustenta. 20 segundos. Aguenta. Bora. Pá, 5. Prepara o burpe e sobe. Vem. Sobe. Vamos. Bora, 10 segundos. Não para. Vem. Aê. Prepara agachamento com salto. Bora. Preparou. São 15. Vem comigo. Parte. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 5,
ela se sustenta. Vem. Fica. Não cai. 10 segundos. Agora sim. Vocês estão bem? Nossa, mãe. Vocês estão bem? Vocês estão bem aí, ô? Fala comigo. Vai no seu limite, hein, galera? Vai no teu limite. Mas, ó, não deixa de fazer. Faz com mais vagar. Mas o importante é você fazer, tá bom? O importante é você estar aqui comigo. Bora! Pega esse avião aqui de novo, envia pra tua amiga que tá precisando. Envia pra bichinha, vai! Ih! Bora! Vou desativar pra gente não perder muito tempo. Vamos! Já esquentou, né? Caraca! Que isso, meu irmão? Ih! Já esquentou! Prepara a passada alternada aqui, ó. Pulando. Quem não conseguir, faz, ó. E troca. Beleza? Depois da passada, ó, abre e fecha. Quem não conseguir, ó, abre, agacha. Agacha. Só isso. Tá? E depois a gente vai fazer um polichinelo frontal. Bora, preparou? 2, 1, vem. Bora. Não para. Vem. Vem que vem. 10 segundos, ó. Bora. Não me deixa aqui, não. É pra queimar agora o meu inferior, vem. Bora, vamos. Ah, aê. Abriu e fechou. Preparou e vem, ó. Abre e fecha. Vamos. É pra queimar, deixa. Se não queimar, não tem graça. Se parar na hora que tá queimando, desiste. Deu, hein? É pra deixar, velho. 5 segundos. Aê, polichinelo pela frente, ó. Vem. Não para. Vamos. Caraca. Vem. Bora. Aê. De novo a passada. Preparou e foi. Vai. Bora. Vamos. Vamos. 10 segundos. Não para. Eita. Aê, abre e fecha. Vem. Abre e fecha. Vamos. 10 segundos. Aguenta. Bora, chinelo. E vem. Ha. Bora. Aguenta. 10 segundos. Deixa queimar. Aê. Respira. Caraca. Ha. É um filtro. Ih. Gente, fritou inferior, hein? Inferior infritou. Infritou foi ótimo. Fritou. Ha. Controla a respiração de vocês. Beleza? Controla. E é isso. Vai dar tudo certo no final.
Nossa senhora. Bora pro próximo. Vou mostrar aqui pra vocês primeiro, tá? Ó, alterna lá embaixo. O próximo, eu não vou conseguir abrir muito aqui, porque tem um sofá do meu lado. Mas, ó, abre e vai lá embaixo. Tá bom? Abre e vai lá embaixo. O próximo, ó, pula pro lado, agachou. Agachou. Quem não conseguir, ó, agacha. Agacha. Beleza? E o próximo de lado, socando. Só isso, 20 cada. Beleza? É nóis, hein? Desativei. Vamos. Travou? Travou o quê? Travou? Travei? Não, travei não. Bora. É nóis, hein? Vamos. Desativei. Partiu, hein? Vamos, lateral, vem. Desceu. Não, falaram que tava. Galera, está travando. Tá travando? Travou, que tá saindo, tá diminuindo. Tirou uma. Voltamos. Voltou. Certo. É nóis, então. Bora, então, hein? Voltamos. Voltamos, meu irmão. Nada nos derruba. Vamos. Partiu, então. Vai, de lado agora, hein? Bora. Bora. Peraí, calma aí. Deixa eu botar aqui meu tempo que acabou de sair. Vamos, prepara a lateral e vem. Joga. Vai. Joga. Vem. Joga. Vamos. Não para. Vem. Ai. Vamos. Eu fazendo merda, destruindo os negócios. Aê. Pro lado, agacha. Vem. Agacha. Vamos. 10 segundos. Aguenta. Tá acabando, calma. 5. Vamos, vamos. E pro lado, vem. Soca. Soca. Vem. Soca. Não para. 10 segundos. Solta o ar. Soca. Vamos. Aê, pro lado, vem. Vamos. Desce. Vai. 10 segundos. Não para. Lá embaixo. 3, 2 e 1. Pro lado, pulou. Vem. Agacha. Não para, não. Vamos. 10 segundos. Vamos. Não para. Vamos. 8, 9, 10. Soquinho, vem. Deixa queimar. Vamos. Vamos. 10 segundos. Mantém. Aê. Respira. Ai. Bebe um golinho d'água. E partiu. Todo mundo bem? Vocês estão bem, caraca? Ai. Nossa, gente, eu tô pingando. Olha isso. Bora, hein? Ih! Boa, Raquel! Bem-vinda, mãe da Raquel! Alguém novo aí fazendo treino hoje pela primeira vez comigo? Alguém novo?
Aguenta, minha filha, você aguenta. Alguém novo aí? Vamos então, hein? Aline, bem-vinda, Aline! Bem-vinda, Carol! Alexandre! Tatá! Larissa, gente, quanta gente nova! Tayana! Poliana! Bem-vinda, bem-vinda a todo mundo! Bia! Santana! Vambora, hein? Todo mundo, sejam muito bem-vindos aqueles que estão aqui pela primeira vez. Amanhã eu quero todo mundo aqui comigo, hein? Vamos, desativei, é nóis. Bora. Deixa eu botar aqui. Ó. A gente vai fazer agora tudo que a gente fez pra matar bonito, tá? A gente vai fazer tudão que a gente fez. Primeiro a gente começou com agachamento, beleza? Vamos fazer 15 agachamentos, vem comigo. 1, 2, 3 é pra fechar bonito, hein? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4 e 5. Pode chinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, venceu, 6, 8, 9, pra frente no soco, vem, 2, 3, 5, 6, 8, 9, 10, 1, 2, 3, soca, 4, 6, 7, 8, 10, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, mais 10, mais 9, 8, 5, 4, 2, 1, agacha e salta, são 15 e vem, bora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 5, 4, 3, 2, 1, foi lá pra baixo, ficou na posição. Sustenta. Sustenta. 10 segundos. Força no braço. Contrai o abdômen. Bumpe. Vem. Dê o seu melhor. Bora. 10 segundos. 5. 4. 3. Aê. Esqueci. Ah. Passada e vem. Bora. Não para, vem. Deixa queimar, vamos. Deixa. Ai. Deixa. Bora, 5 segundos. Bora. Aí, abre e fecha. Vamos. Abre e fecha. Vem que vem. Vamos. Não para, não. 5. Aí. Polichinelo pela frente, vem. Não para. É pra gente fechar com dignidade. Bora. Não para. 5.
lado, pulou, agachou. Vem. Para não. Não para. Vem comigo. Falta pouco. 10 segundos. Aguenta. Bora, aguenta. Pra baixo agora, pra fechar. E vem. Joga. Bora. Tá acabando, vamos. Você consegue. Vamos. Ai, meu Deus. Preciso sentar. Gente, o que foi isso? Vocês estão bem? Meu Deus. Ai, Senhor. Bizarro, hein? Gente, esquentou ou não esquentou? Fala a verdade. Esquentou ou não esquentou? Caraca. Tá frio? Nem sei, pra mim tá 50 graus. Bizarro. Xiii. Ai, surreal. Eita, ferro. Galera, obrigada a todos que participaram. Amanhã a gente se encontra aqui. 18h30. Grava aí na tua agenda, cara. Grava na tua agenda. Chama todo mundo, tá? E ó, vamos tirar o print aí pra galera que entrou depois e não tirou. Vamos tirar. Beleza? Galera que não chegou depois aí, tira o print nosso, vai! Ó, joga o print lá nos stories, me marca e escreve assim, ó, esquentou, beleza? Porque esquentou real, bizarro, olha isso aqui, ó, parece que eu tomei um banho, bizarro. Então, galera, é isso, bota lá, tá? Joga nos stories e me marca pra eu ver você, hein? Quero ver se você tá assim igual a mim. Se não tiver, eu vou mandar fazer de novo. Um beijo e até amanhã, 18h30, 18h30, 18h30 da noite, horário de Brasília. Eu espero vocês. Beijo!